moçadinha, nessa sexta-feira nós tivemos em várias lojas por aí a Black Friday. Black Friday é uma mentira que o comércio inventa pra enganar os trouxas, beleza? Foda-se pau no cu dessa merda, azar. Mas nesse domingo tivemos o The Green Sunday. Verdão foi pra cima do Botafogo e pau. Claro, mas é claro, com a ajuda da torcida Coxa Branca, que é a coisa mais linda do mundo. Puta que pariu, essa nossa torcida é foda pra caralho. Com a ajuda da torcida Coxa Branca que fizemos mais uma vez aquela bela recepção. Vamos, para de lutar. E com a raça dos jogadores, que dessa vez os jogadores mostraram bom futebol, mostraram raça, mostraram amor a essa camisa. E puta que pariu, passamos por cima do nosso. Botafogo. E é isso aí, galera. A torcida mais uma vez deu show no Couto Pereira, no alto de tantas glórias. E que futebolzinho. Mas cara, sério. Você viu o jogo? Você é amigo, viu o jogo? Que bolinha jogou Júnior Urso, o William e o Gil? Que bolinha jogaram esses três, hein? Puta que pariu, jogaram pra caralho. O Urso com confiança, meu Deus, até toca aquele calcanhar, o cara deu... Puta que pariu. Só que... E o gol, hein? Alex e David, olha, ó, a duplinha marota. Tão criticado esses dois, duplinha marota. Esses caras sabem jogar bola, mano. Sabem jogar bola para caralho. Beleza? Mas infelizmente, pessoal, a rodada não foi boa para o Coritiba Futebol Clube. Só sábado mesmo que o Galo foi lá e empatou com o Fluminense. Ó, sério, eu faço aqui o meia culpa. Porque eu tava achando que o Galo ia entregar o jogo. Porque a gente vê o amiguinho mineiro do Galo, Cruzeiro. O nome desse time é Cruzeiro. As Marias, filhas da puta, entregando o jogo à torta e à direita. E aí eu achei que o Galo ia fazer a mesma vergonheira que o amiguinho mineiro dele tá fazendo, mas não. Galo forte e vingador. Parabéns, Galo. Jogou com raça, atropelou o Fluminense, só não saiu com a vitória por detalhes. Boa, Galo. Honra. Jogando com honra até o final do campeonato. É isso aí. Então, pessoal, só o Fluminense que se cagou nessa rodada, o resto todo mundo ganhou e foda-se, o Coxa ganhou. E é isso que importa. Nós só dependemos de nós mesmos. Então, pessoal, domingo, torcida do Coxa vai ter que ir pra Itu. Ah, maravilha! Vamos pra Itu, vamos jogar contra São Paulo e vamos trazer uma vitória. Vamos trazer 3 pontos pra casa. Ei, maravilha, caralho. Puta que pariu. E é só alegria. O time do Coxa, quando quer, joga bola pra caralho. Por isso que, sinceramente, alguma coisa de muito marota aconteceu com esse time aí. Tudo bem, as lesões, caralho, beleza, a gente entende. Mas o time titular voltou faz tempo e, né, alguma coisa tem nessa bosta. Mas vamos esperar acabar esse campeonato pra gente ver e resolver toda essa merda que aconteceu no Coxa. Beleza, amiguinho? Beleza? Agora, ó, uma coisa. Quer entre nós? Chega mais, amiguinho. Vem, ó, só pra nós ouvir aqui. É, ganhar título no Maracanã é coisa pra time grande, né? É entre a gente aqui, só entre a gente aqui. Tem que ter camisa pra ganhar um título nacional no Maracanã. Tem que ter camisa. Se você não tem camisa, você vai lá e amarela mesmo, não ganha. Tem jeito, né? Porra. E é isso, pessoal. Só alegria. E uma perguntinha que não quer calar. E aí, vai entregar o jogo pro Vasco? Isso aí, amiguinhos. Vou ver quem ganhou, ó. Hiper Zop da Roma, Pizza Roma, Roma doido! Caralho, só alegria. E é isso aí, galera, que foi. Yeah! Não fez! Vou pra Itu, caralho! Vamos lá para mais um sorteio da Hiper Zap da Roma Pizza. Vamos lá, uma pessoa, um ganhador. Quem é o ganhador? Francisco Luiz do Nascimento. Porra, Wagner, de novo você não conseguiu ganhar, hein, amiguinho? Dançou. Uma hora você ganha. Falou.